Minha batata, ó. Ele tava limpando e achou esse tanto de batata aí. Agora nós vamos colher mamão. Colher um mamão para nós levar. Eu não vou colher limão hoje porque tá cheio de limão lá em casa ainda. Da semana passada que eu levei. Mas mamão eu vou, ó. Tem uma aqui madurinha, tem outro lá na frente. Olha o mamão. Tem mais um daquele lado ali. Hoje tem bastante mamão. Pimenta também, tem pimenta. Tem uns que tá lá no alto que eu vou ter que derrubar. Então chama a mãe pra pegar. Acho que é melhor chamar ele, porque eu sou muito pequena. Tem uns que nem com a vara eu não alcanço, gente. Vocês acreditam? Só porque eu sou pequena. Olha esses daqui, ó. Esses daqui eu vou alcançar com a vara. Só com a vara aqui, ó. Ele é pequeno, mas minha mão só vai até aqui, ó. Preciso de alguma coisa pra derrubar ele. Resolvi pegar um banquinho e vou colher eu mesma. Olha o tamanho desse mamão, ó. Que bonitão. Olha, perto dos outros, como que ele é grande. Bom demais, né? Moar agora à tarde, tá só juntando cana de milho. Essas canas aí, ó. Porque essas canas, elas dão muito cupim. O amor tá limpando lá e eu tô molhando aqui os pés de pimenta, gente. Dá uma olhadinha, né? Tá muito seco aqui, viu? Essa época da seca aqui pra nós é difícil. Gente, molhei um pouquinho de planta ali, mas me acabei. Mo é forte, viu, gente? Eu falo com vocês que ele é forte.
Porque eu não aguento igual ele, não. Eu tava molhando os pés de café ali, falei que eu ia molhar só as pimentas, né? Molhar as pimentas, os abacaxi, os café, os maracujá, os pés de pera. De pera não. É, o pé de pera também. O pé de pera, os pés de maçã. Ia falar maçã, falei, foi pera. Mas eu molhei os dois. Aí achei aqui um pouquinho de café, vou terminar de colher eles. Deixar pra amor terminar de molhar, porque não é serviço pra mim não, gente. É muito pesado. Muito pesado mesmo. Aí, gente, era só um pouquinho de café, tá vendo? Mas não pode deixar lá, não. Tem que colher tudinho, né? Daqui uns dias tem mais outra carga. Em nome de Jesus. O amor cansou também, igual eu. Olha lá, ó. Tá quietinho lá, tá vendo? Será o que que ele tá pensando, né? Acho que ele tá pensando, nossa, ainda tem esse tanto pra me limpar. Eu tô aqui, amor, tentando adivinhar o que que você tá pensando. Tô aqui, será o que que ele tá pensando? Aí eu tô tentando adivinhar, falando. Eu acho que ele tá pensando que, nossa, tem tanta coisa ainda pra me limpar, ainda falta esse tanto. É isso que você tava pensando? Cansou, né, amor? Cansa demais mesmo. É verdade. Uhum, acho que ela tá meio amarela, não sei se ela tá boa. Nós estamos sem saber se tira ou se deixa, gente. Nós estamos achando ela meio amarela. Pra semana que vem? Então vai ficar pra semana que vem. E tá tirando os umbigos aí delas? Thank you.
comecei a molhar as plantas para ele, só que eu não aguento molhar muito não, por causa do problema no joelho que eu tenho, né? Aí dói demais a perna se eu ficar forçando. Aí eu deixo ele molhar, que é muito pesado com dois regador. E se for com um só, demora muito tempo. Mas então, me conta aí se você tá gostando do nosso vídeo de hoje, porque nós gravamos esse vídeo com muito carinho para você, tá bom? Eu espero muito que você tenha gostado. Se você gostou do nosso vídeo, já deixa aí o seu joinha para nós. Se inscreva no nosso canal se você não é inscrito. Compartilhe o nosso vídeo aí com seus amigos. E muito obrigado por nos acompanhar até aqui, tá bom? Deus abençoe sua semana, Deus abençoe sua família. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, tá bom, gente? Tchau, tchau!